Davi! Olha aqui, Davi. Aonde nós estamos indo? Lá na terra do Papai Noel. Na terra do Papai Noel? É. Oxi, passamos! Ixi, temos que voltar pra terra do Papai Noel. O que será? Sobe! Olha lá, Davi, a cidade do Papai Noel. Olha, vamos, gente. Chegamos! Vamos sair, vamos sair. Vamos sair. Corre, corre! Pra mim ver o tamanho de vocês. Não, pode ir. Olha só o tamanho da Letícia, tá vendo? Que legal, gente, que bacana.